Fala galera, tudo certo com vocês? E olha, as semifinais do Aberto de Futsal de Massaranduba, amanhã na sexta-feira, já estava prometendo ser o mais fantástico de todos os tempos. E ontem, na quarta-feira, as equipes conseguiram inscrever o seu 16º jogador. Tava previsto no regulamento que nas semifinais as equipes podem inscrever um 16º jogador. E os caras conseguiram reforçar as equipes ainda mais. As quatro equipes já têm elencos espetaculares e conseguiram trazer ainda mais reforço mais Deixa mais estelado, estrelado ainda esta semifinal. Se liga só nos reforços que as quatro equipes trouxeram. É absurdo, galera. É absurdo. Começando pelo Corupá Futsal, que trouxe o goleiro Deivão. O Deivão que joga lá no Riga, da Letônia. tá passando férias aqui no Brasil. E vai reforçar, vai defender o gol. A meta aí do Corupá Futsal nessa semifinal. E numa provável final de aberto de futsal de Massaranduba. Cara, esse, o Deivão é um, um jogador que também... É, dispensa comentário. passou por, pelo Jack Crona, passou pelo, pelo Cascavel e agora está jogando lá na Letônia. Seguindo aqui, o Cruzeiro é, trouxe o reforço do Rodrigo Lopes. Jogador lá na, que joga na Itália, também um craque, dispensa comentários, campeoníssimo. E vai reforçar a equipe do Cruzeiro, o Rodrigo, que ele é pivô. O, a equipe da SD trouxe o rato o rato para quem não conhece o Renato ele cara é um cara que tem uma história já no, no futsal aí é jogador de pato futsal jogador do Marreco jogador do Atlântico ou seja é um jogador Espetacular e vai ser o reforço para essa semifinal e uma provável final aí da SD nestas, é, nesse torneio nesse aberto futsal aí de massaranduba e agora eu deixei para o final porque eu na minha modesta opinião é a, a contratação mais impactante é, desta semifinal. É, simplesmente a equipe do defuntos trouxe Ernesto. Cara, para quem não não tá ligado no futsal aí, o Ernesto esses dias atrás estava vencendo a Champions League com a equipe do Parma, do Palma, desculpa Palma, Palma Futsal lá da Espanha. Ou seja, o campeão de Champions League, só, nada mais que isso. Aqui no Brasil, o Ernesto defendeu as cores do, do Magnus, que foi a sua última equipe aqui do Brasil, e também defendeu as cores da equipe do Joaçaba. Cara, é simplesmente absurdo, cara. Um, um campeão de Champions League desses dias atrás, cara, questão de o quê? Um mês? mês, dois no máximo aí, o cara tava ganhando a Champions e hoje tá jogando aí o, a semifinal. Do Aberto Futsal de Massaranduba Cara, é uma aquisição fantástica cara. Fantástica, fantástica é Um craque Os três Os quatro, na verdade, independente ali os, As quatro contratações aí, Fantásticas é Lembrando que esses jogadores estão vindo da Europa Ali o caso do, do Ernesto, do Deivão e do Rodrigo Eles estão vindo porque estão de férias né? Tá em, em férias Lá na Europa, então o pessoal vem pra cá e tá disputando aí o, o Amador, tá disputando o aberto de futsal de Massaranduba. Cara, é fantástico, fantástico, fantástico. Como eu falei, para mim, o mais impactante aí desses, desses quatro é o Ernesto. Cara, um cara campeão de Champions League. E tá aí, vai dar o, o prazer da gente ver ele jogando futsal em Massaranduba. Beleza? Ó, deixa aqui nos comentários, quero ver a opinião de vocês. Qual o jogador mais impactante aí... Desses quatro aí... Na tua opinião... Na minha opinião... Eu já falei... É o Ernesto... É... Primeira vez que tá me vendo... Seja muito bem-vindo ao canal Nerd de Futsal... Já te convido aí... Tá me vendo no YouTube... Já ó... Se inscreve aqui... Ativa o sininho aqui... Vai me ajudar demais... Tá me vendo em outra mídia social... Já me segue aí... curte comenta, compartilha... Todo o conteúdo... Porque vai me ajudar demais... Beleza galera? Valeu aquele abraço... Não esquecendo... Amanhã... Sexta-feira... A partir das sete, das... sete e meia da noite... Aberto de Massaranduba, da disputa de Massaranduba, semifinais, começa com Difuntos vs Cruzeiro, clássico municipal, e depois Corpo Corpapaputal de vs SD Belandescar, lá de São Bento Sul, um clássico regional. As duas equipes é, já disputaram semifinal, já disputaram final e agora estão disputando outra semifinal ali em Massaranduba para chegar à grande final. Beleza? Espero vocês, transmissão ono Lance TV. Amanhã, valeu, aquele abraço!